Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Eis que a mão do Senhor não está encolhida, para que não possa salvar, nem o seu ouvido agravado, para não poder ouvir. Sempre na mão de Deus. As águas do mar da vida consegui atravessar, pois Deus segurou em minha mão. Os problemas me cercavam, querendo me sufocar, mas Deus segurou em minha mão. O mar atravessei, os problemas solucionei, pois Deus segurou em minha mão. Pra frente, sempre olhando, pois Deus segurou em minha mão. Jamais vacilarei e o mal não temerei, pois Deus segurou em minha mão. Na rocha, feliz eu seguirei, pois Deus segurou em minha mão. O mar atravessei, os problemas solucionei, pois Deus segurou em minha mão. Sempre olhando, pois Deus segurou em minha mão. O mundo é perigoso, cruel e tenebroso, mas Deus segurou em minha mão. Com fé estou orando, em Cristo confiando, pois Deus segurou em minha mão. O mar atravessei, os problemas solucionei, pois Deus segurou em minha mão. Frente sempre olhando, pois Deus segurou em minha mão. Thank you.
cada mensageiro das eras foi a mão de Deus. Você é a mão de Deus. Mão é socorro, ajuda, poder. E ó, que mãos tão carinhosas, mãos de meu Jesus, que trazem paz ao coração e acalma grande dor. Mãos tão carinhosas, mãos de meu Jesus. Mãos que carregaram a pesada cruz. Mãos que só fizeram boas coisas. Mãos que trazem paz e amor ao coração. Mãos que podem acalmar em grande dor. Ó, mãos divinas de meu Redentor. Mãos milagrosas que dão vida. Mão é parte do corpo humano, na extremidade do braço, a qual serve para o tato e é dotada de 5 dedos. Esta é a mão do corpo humano. Porém, a palavra mão ainda quer dizer poder, posse, domínio, socorro, ajuda, mando, autoridade, supervisão, orientação e também lado, direção. Ouvintes, esta é a expressão do profeta Isaías no capítulo 59 de seu livro. Eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar, nem o seu ouvido agravado para não poder ouvir. Mas as vossas iniquidades fazem divisão entre vós e o vosso Deus, e os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós para que vos não ouça. Ninguém poderia ficar mais desarmado neste mundo do que aquele que não pode contar com a mão de Deus. E a mão de Deus sempre é manifestada através de seus mensageiros. Como, por exemplo,
Moisés foi a mão de Deus para Israel no seu tempo, como também Josué foi a mão de Deus para o mesmo Israel. Sansão foi uma mão poderosa. Davi, oh, que mão extraordinária! Em exercício e em função exclusiva do povo de Deus, do povo com quem Deus tratava naquele dia. Mas quando Deus quis tratar com todo o mundo, começando pelos seus, mas incluindo também os gentios, Ele próprio se encarnou. Jesus Cristo, o Emmanuel, que quer dizer Deus conosco, a própria mão de Deus encarnada. Nunca uma segunda pessoa, mas sim a primeira pessoa e a última pessoa de Deus, o Alfa e o Ômega. A mão de Deus materializada, encarnada aqui na Terra. A mão de Deus com os cegos, com os paralíticos, com os publicanos, com os pecadores, com as pecadoras, com Maria Madalena, com a samaritana, a própria mão de Deus levantando o defunto, a própria mão de Deus multiplicando os pães, a própria mão de Deus acalmando o mar. Deus estava na terra, na pessoa de seu filho amado, cumprindo assim o ofício de filho, porquanto nascera de mulher. Sobre nós, Pai, conosco, Filho e Espírito Santo em nós. Deus sobre nós, Deus conosco e Deus em nós. A mão sobre nós, a mão de Deus conosco e a mão de Deus em nós. É justamente aí onde se cumpre o mistério, o grande mistério que Paulo se refere aos Colossenses. A esperança da glória é Cristo em vós. É aquele que se manifestou em carne, manifestando assim o mistério não da iniquidade, mas sim o mistério da piedade. Nós temos 7 eras na Igreja Gentílica, 7 eras no Apocalipse. Logo no primeiro capítulo você encontra as 7 igrejas da Ásia, simbolizando, tipificando os 7 períodos da Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo aqui na Terra. E cada era desta teve um mensageiro. E esse mensageiro foi a mão de Deus para a sua Igreja. Foi sua mensagem, foi seu recado, foi seu alarido, foi o toque de uma trombeta manifestando Deus de uma forma especial para cada era. E agora, nesta última era, não poderia ser diferente. Todos devem saber que estamos vivendo a última era da Igreja de Jesus Cristo na Terra, Laodiceia, a era morna, rica, abastada, que não tem falta de nada intelectual, não tem falta de nada artificial, não tem falta de catedrais,
de dogmas, de credos, de grandes vultos intelectuais, mas está vomitada da boca de Deus, está vomitada do profeta de Deus, porquanto um profeta é a boca de Deus na terra. Nós sabemos perfeitamente que cada mensageiro foi de fato a boca de Deus, foi a mão de Deus. Você pode se lembrar de que quando Moisés, a certas alturas dos acontecimentos, lá no deserto, tinha suas mãos levantadas, Israel vencia. E quando ele descia suas mãos, Israel começava a ser derrotado. Ali estava mostrando que era de fato, sem dúvida alguma, as mãos de Deus com o seu povo. E você sabe que Jesus Cristo também estendeu as suas mãos, teve os seus braços levantados, abertos lá na cruz do Calvário, em favor dos perdidos, a favor das meretrizes, dos ladrões, a favor de todos quantos fossem chamados pelo seu sublime decreto, não importando a classe de pessoa. Para começar, nós estávamos ali na cruz com ele. E sabe quem nos representava ali? Ladrões, salteadores, representando os dois lados da humanidade. Um lado que pode ver em Cristo derrotado, sangrento, esquelético, um rei, e clamar: lembra-te de mim quando entrares no teu reino. O outro lado dizendo: ó, se ele é Deus, ele pode me salvar. Ele desce dessa cruz. Ele me tira deste sofrimento. Você pode notar nesta hora que ali está a representação fiel dos dois lados da humanidade, também com suas mãos cravadas, sem poder fazer nada por si mesmos, crucificados, retrato fiel do mundo que estamos vivendo, amarrado pelos credos, pelos dogmas, pelo medo, pela bomba atômica, pelos mísseis, amarrado pelo tráfico de drogas, pelos crimes, pelos estupros, pela violentação, pela toxicomania, pelo homossexualismo, pela fome, pela peste, pelos mosquitos, pelas doenças incuráveis, pelo câncer, pela AIDS. Humanidade crucificada, amarrada, que não pode fazer nada por si mesmo. O dólar não pode fazer nada pela humanidade. O que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e não poder fazer nada por si mesmo, não poder fazer nada pela sua alma e perder a sua alma? Ah, humanidade! Ó, intelectuais, sábios entendidos, aos quais foram escondidos os segredos, os mistérios de Deus. Como aqueles dois ladrões não podiam fazer nada por si mesmos, não podiam tirar os cravos de suas próprias mãos, assim está esse mundo moribundo. Mas que coisa interessante. Lá estava um no meio, com suas mãos cravadas também,
crucificado também, sem nenhuma culpa, sendo abandonado pelo Pai. Oh, isso é verdade? Preso, amarrado, com todos os nossos pecados sobre si, para se cumprir Isaías 53, com seu corpo em puras chagas e feridas, Ele tomou sobre si as nossas iniquidades, Ele carregou sobre si as nossas enfermidades, Ele tomou sobre si os nossos pecados, as nossas transgressões, e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. E mesmo com suas mãos cravadas, Ele podia salvar. Se ali, crucificado, preso na cruz, Ele pôde dizer para o ladrão: hoje mesmo estarás comigo no paraíso, o que não fará Ele agora no trono da intercessão? Sim, isso é importante. É você saber olhar para estas mãos como aquele ladrão arrependido olhou. Olhar para estas mãos como Maria Madalena olhou. Olhar para estas mãos como a samaritana olhou. E estas mãos são poderosas. Estas mãos são de Jesus Cristo. E elas não estão encolhidas para que não possa salvar, para que não possa curar. Ele enviou o seu mensageiro agora. Creia nele, creia na sua mensagem, creia no seu poder. Estas mãos que Deus me deu foram feitas para servir o vizinho ao lado meu, que não sabe mais sorrir. Através de minhas mãos eu pretendo lhe mostrar o sorriso de Jesus. Mãos ocupadas para a causa em prol do amor, mãos consagradas ao serviço do Senhor, mãos preocupadas em se unir às de Jesus, mãos que não temem o encontro com a luz. As suas mãos também podem ser carinhosas como as mãos de Jesus. As suas mãos podem ser socorro. As suas mãos podem ser ajuda. Podem ser poder. E porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Com o poder do alto, você é a mão de Deus agora, dentro de sua casa, onde quer que você vá. E Deus te abençoe agora, no exercício desse poder, desse socorro, desta ajuda, quando você levanta suas mãos para os céus e abençoa a seu filho, a sua filha, a seu marido, a sua esposa. Deus confirma isto, em nome de Jesus Cristo. Amém. As minhas mãos Deus fez para levar suas bênçãos, fez minha voz alegre louvor cantar. Deus fez meus pés para andar no seu bom caminho, sorrir que alegre me faz viver. Meus olhos fez pra ver suas maravilhas, o alvorecer a linda flor. Meu coração
Tão maravilhoso.